Pedir carinho sem se Sorria, você está sendo filmado. sem olhar do lado. Eu não tô vendo câmera nenhuma aqui. Ah, eles botam dentro do mapa. Aham. Já imaginou de onde Olha que vem a luz riqueza. de um cego? Coisa fofa. Já cogitou descer de cima do seu ego? Tem tanta gente por aí na exclusão e ainda sorri. Tenho me perguntado, pra ser isso aí. feliz, do que é que o ser humano Bora, né, João? necessita? Fazer o quê? O que é que faz a vida ser bonita?